With Bluetooth device a 3D2 pad. The radio mode up. Aux input mode up. Boa noite para todos vocês que estão aí com a gente. Sejam todos muito bem-vindos aqui à nossa aula, aqui no YouTube. Muito bem, desculpa o atraso um pouquinho aqui, mas estamos aqui ao vivo aí para transmitir mais uma aula, né? Então, o pessoal que já está com a gente, me fala, por favor, se está vendo bem, se a imagem está legal e se o áudio também está bom, tá bom? Gostaria muito que vocês comunicassem aqui para mim. Já tem um pessoal já aí com a gente. Manda aqui para mim se está tudo bem, o áudio e a imagem, tá bom? E vamos lá, já preparando aqui para nossa aula aqui, ao vivo aqui. E hoje o tema é rosa, vamos estar trabalhando algumas rosas aqui, né? A gente tinha conversado na live passada, a gente falou sobre, comentamos sobre rosas, né? Então hoje vamos trabalhar essas rosas, tá bom? E rosas bem realistas, né? Espero que vocês gostem e aproveitem bem essa aula, né? Então vamos lá, tem um pessoal já com a gente aqui, a Lidia tá me ajudando ali, me auxiliando aqui. Vamos lá. Já eu dou uma olhada aqui, a gente vê quem é que está com a gente. Então, boa noite aí pra galera, Lidia. Sim, mas eu só vim só o chat aqui pra me ver quem está conosco aqui, que já mandaram mensagem no chat, né? Vamos dar uma olhadinha aqui. Muito bem, a gente está abrindo ali, a gente já vai ver o retorno. Vamos lá, vamos preparar aqui nossa... Bom, boa noite a todos vocês, né? Bem-vindo a mais uma live aqui no YouTube. Nessa noite de sábado, né? Noite de sábado maravilhosa na companhia de todos vocês. Quero já deixar aqui um boa noite, mandar um abraço para a Giovana, que já está conosco. Boa noite, Giovana. Boa noite, Rita. Deixando aqui sua boa noite, né, a todos da live, beijos, né? Elizabeth Oliveira, nossa aluna online aí, um abraço para você, Elizabeth, um beijão, seja bem-vinda. Margarida Agostinho, boa noite, um abraço, seja bem-vinda. Tá aguardando, né? Aguardando aí o início da live. Leonor, boa noite, professora Lídia, boa noite, Leonor, nossa aluna aí também, né, um beijão. Giovana, também com a gente, me toca abrir a porta e receber a gente... chegar. Tá aí, Giovana, um beijo pra você, tá, um abraço, seja bem-vinda. Obrigada por abrir a porta da sua casa, né, pra nós entrarmos aí. Rita, que tá ok, obrigado, Rita. Elizabeth, pra mim está tudo ótimo, obrigada, Elizabeth, pelo retorno aí também, vocês duas, né. Leonor também, muito obrigada, sua imagem estão ótimos. Quem mais tá aqui? Nair. Nair também tá com a gente. Boa noite, Lidi João Rodrigo. Cheguei desejando uma ótima live para todos. Obrigado, Nair. Um beijão. Seja bem-vinda. Fica à vontade, tá? Aí, vamos ao like, povo de Deus. A Rita aí. Obrigado, Rita aí, né? Fazendo um apelo dos likes. É isso aí, pessoal. Deixa seu like aí para nos ajudar no canal, né? Você que gosta da live, né? Compartilha aí também com os amigos. Carmen. Boa noite, Carmen. Nossa aluna aí também. Um beijo para você. Seja bem-vinda. Rosas são sempre bem-vindas. Amo. Margarida Agostinho, né? Que bom, né, Margarida? Gosta de rosas aí. Você que tá aí, que gosta de rosa, quiser deixar aí, amo rosas aqui, né?
Beleza, né? Deixa aí seu comentário aí. Muito bem. Isso aí. Quem já tá com a gente aí, já vai mandando o seu alô. Compartilha, tá, pessoal? Compartilha, deixa seu like. Isso nos ajuda, ajuda o YouTube a estar transmitindo para mais pessoas. Se for, quanto mais comentário, quanto mais curtida, mais o YouTube vai levando para mais pessoas. Então compartilha também, tem como compartilhar. E você nos ajuda e a gente alcança mais pessoas também, né? Tem muitos que gostariam de estar vendo uma transmissão como essa, estar assistindo uma aula como essa. E você já pode estar dando essa força aí também, né? E que legal abrir a porta da sua casa para estarmos aí, né? Muito bem. Vamos lá, preparando aqui, pessoal. Então, a gente vai trabalhar umas rosas aqui hoje, tá? É, eu estou com a tela em pé, eu vou estar colocando ela em pé, na verdade, né? Vamos lá aqui, deixa eu dar um toque aqui na tela para ver como é que vai sair aqui. Bom, deixa eu ver a imagem aqui, pessoal. Tudo bem, parece que está legal, né? Depois você me dá uma olhada no retorno e veja como é que tá, por favor, depois. Sim, tá? Eu tô compartilhando aqui no YouTube e já vou ver já. Muito bom. Quem está animado já manda uma hashtag aí, né? Hashtag animado. E assim a gente já vai interagindo aqui, né, pessoal? Bom, se tiver barulhos, como nós ouvimos ali agora há pouco, né, ó, então sempre vai ter barulhos aqui, nossa estúdio aqui é aberto, tá, pessoal? Ali na, tem uma janelinha aberta, então... Pessoal, acaba, já até acostumou, eu acho, com o barulho, né, pessoal? Acaba saindo, eu sempre aviso isso, porque às vezes tem alguém novo e o pessoal tá... Já tá ciente, né? É, verdade. E realmente tem alguns barulhos aí. Pessoal, ó, o enquadramento tá assim, ó. Vou pôr na tela grande pra você ver. Por estar em pé, não vai pegar inteira, né, normal. Tá, beleza. Tudo bem. Vamos lá, vamos preparando aqui, deixa eu... trabalhar aqui minha referência, né? Vamos lá, como é que tá aí o chat, Lidia? Como é que tá o pessoal aí? Bom, estão chegando, né, professor? Manda um abraço também pra... A Rita disse que voltou, caiu a internet, né? Mas ela entrou de novo aqui. Que bom, Rita, que deu certo de você voltar. Ana Celestino, nossa aluna, um beijo aí, boa noite, seja bem-vinda. Célia Regina também, boa noite, seja bem-vinda. Tá aí, né? A Ana dando um olá aí, uma boa noite, né? Muito bom. Ana? Célia? Ana Celestina, nossa aluna, professora. Ana Celestina, muito bem, Ana. Celestino. Celestino, né? É. Bem. Vamos lá. Vamos nos preparando aqui, pessoal. Já vamos dar início aqui. Vamos fazer uma rosa aqui. Vamos lá, deixa eu bolar já. Vamos organizar, já vamos dar início aqui. Só um minutinho. Só pra gente acabar de ajeitar aqui os retornos, as referências. E vamos lá. Vamos começar a nossa aula, né? Pessoal, nos perdoem o barulho, né? Estava esperando aqui o pessoal ali, que realmente é terrível. Vamos lá, pessoal, vamos só organizar. Como é que tá o chat aí, Lidia? Dá um toque pra gente. Tá ok, pessoal, eu já tá mandei bem? Todos os abraços aqui. Então vamos lá. Bom, carvão na mão. Vamos começar a preparar aqui. Acho que tá dando para ver aqui, até aqui, né, Lidia? Tá. Por enquanto eu vou enquadrar nessa parte aqui, pessoal. Então nós vamos fazer ela em pé, porque nós vamos trabalhar um jarro aqui, tá? Estávamos aguardando um pouquinho o pessoal chegar, tá? E vamos lá. Então aqui nós temos aqui uma telinha que está na posição em pé. Eu vou estar trabalhando aqui
um jarro aqui, tá bom? De vidro. E vou estar colocando esta rosa nesse jarro. Ok? Vou dar um outro carvão aqui, melhor. Vamos ver, deixa eu dar uma entrada na Celestina aqui. É um prazer estar agora assistindo a aula, Lidinha, e o nosso professor e todos. Boa noite com carinho. Obrigada, Ana Celestina, pelo seu carinho aí, né? Nossa, você me chama de Lidinha, eu amo. Eu gosto demais, né? Tá aí, obrigada por esse carinho todo aí com a gente, tá, Ana? Muito bem. Ana Celestina, né? É. Ana Celestino, muito bem. Pessoal, é o seguinte, eu vou estar colocando a rosa aqui, tá? Eu vou estar colocando ela aqui assim. Eu vou estar colocando um jarrinho de vidro aqui, tá bom? Rosalva aqui dando boa noite, professora Lilide, né? Abraço, já dei meu like. Aí, Rosalva, muito obrigada pelo seu carinho, seja bem-vinda aí, um beijo pra você. Já chega compartilhando, a Rosalva já chega dando like, né? Obrigada aí, né? Assim como a Rosalva, todos vocês que já chega deixando like, já chega compartilhando. Falar bem gratidão aí, todos aí. Sim, com certeza, né, pessoal? Muito grato pelo carinho de vocês aí, sempre, né? Sinto muito, muito prestativos. Vamos lá. Bom, seguinte, pessoal, essa rosa ela vai estar meio inclinada aqui do lado. Esse jarro eu vou estar colocando ele praticamente, praticamente aqui no meio. A rosa vai estar aqui. Pode ser que eu esteja penso em colocar um botão aqui embaixo. Mas vamos lá. Deixa eu me preparar primeiramente aqui, fazer um esboço. Então, sempre na hora de trabalhar, a gente trabalha, eu estou trabalhando com carvão vegetal, porque dessa forma facilita o esboço aqui sobre a tela, ele apaga muito fácil, tá? Então, por isso eu gosto de trabalhar com carvão vegetal. Então, professor, eu posso trabalhar com lápis? Você pode até trabalhar com lápis, né? Deixa eu tentar afastar um pouquinho, Lidia, aqui, para que o pessoal vejam ali, ó, um pouquinho mais. Depois eu faço um foco mais perto na hora de estar trabalhando dos detalhes, tá? Então é importante você trabalhar com o carvão, ele ajuda, tá? A você não deixar marcado, né? Na verdade, aqui a tela, tá? É muito importante trabalhar com carvão por esse motivo, tá bom? Não deixa a marcação. Depois do trabalho concluído, né? Ou seja, depois de o esboço praticamente organizado, você já pode estar trabalhando aí mais detalhes, né? A professora Adora Inter chegou aqui na saluna, né? Chegou aqui na live. E ela trouxe uma notícia triste aqui, né? Ela dando boa noite aqui. Querida, cheguei e acabei de perder uma aluna de bordado, Covid, né? Acabou de perder uma aluna dela ali pra Covid. Dora, seja bem-vindo, um beijo pra você, né? Meus sentimentos aí, né? A você e a todos os amigos, familiares aí, né? Que perdeu aí, né? No caso, uma aluna sua aí, né? Meus sentimentos, que Deus conforte o coração de vocês aí, de toda a família, tá bom? Oi, Dora. Muito triste, né? Que a Covid vem fazendo no mundo aí, né? Poxa vida, realmente, boa noite, Dora, que triste, realmente, né? Infelizmente, a gente estamos passando por esses momentos tão complicados em nossas vidas, né? Seja muito bem-vinda, Dora, realmente, meus sentimentos aí, né, pra família, todo o pessoal, não, a gente não conhece, mas realmente é triste, né? Seja muito bem-vinda, Dora. Você sempre radiante, sempre muito prestativa, sempre muito aberta, comunicativa com as pessoas também, né? Dora Winter. Vamos lá, pessoal. Deixa eu tentar focar aqui, então. Vamos lá nos detalhes aqui da rosa.
Bom, José Carlos que está acompanhando a live, né? José Carlos, nosso aluno, José Carlos Borsato, né? Vou falar o Borsato, nós temos dois alunos, José Carlos, né? Então, ele está com a gente aqui sempre nas lives do YouTube também. Já vai meu abraço para você, tá, José Carlos? Um abração aí, fica à vontade, seja bem-vindo à live. Que bom ter você aqui conosco, né? Sempre. José Carlos Borsato. Isso. E a Rosemary também tá aqui, chegou na live aqui. Boa noite, Rose, né? Um abraço pra você. Minha amiga aí, um beijão. Que bom que você chegou na live, né? Mais uma live maravilhosa, obrigada pelo carinho. E a Dora colocou, estamos perdendo tantos queridos. Verdade, né, Dora? Tá indo embora todas as pessoas queridas que amamos, né? Só nos resta Deus consolar os nossos corações, né? Aldenita, boa noite, seja bem-vinda, um beijo pra você, um abraço. Bom que já tá na live conosco aí, né? É. Aldenita, grande abraço pra você também, minha amiga. Aldenita. Vamos lá, pessoal, como é uma rosa bastante realista, a gente vai estar trabalhando aqui, como eu falei, na parte do jarro, tá? Nessa parte de baixo eu vou estar colocando, provavelmente eu vou estar colocando uma pétalazinha aqui embaixo, um botão, tá bom? Ok? Vamos lá, deixa eu mudar algumas coisas aqui também, algumas dobrinhas. Vamos lá, nessa rosa aqui. Aqui um pouquinho, vamos lá. Bom, então eu tenho um esboço aqui praticamente, tá? Que é essa parte aqui, ó. Então é importante a gente saber mais ou menos onde ela vai pegar, tá? Então geralmente eu tenho uma marcação. E agora eu vou trabalhar alguns detalhes, tá? Desse esboço que eu marquei aqui. Provavelmente eu estarei disponibilizando esse isso aqui para vocês, tá? Bom, mas estamos aqui também com a Aldenita. Boa noite, Aldenita. Um abraço, seja bem-vinda. Um beijão para você. Também a Aline Pires, né? No caso aqui, nossa minha cunhada, né? Boa noite, Aline. Um abraço para você. Um abraço aí para toda a família, né? Cunhado Sérgio aí, para a Anne, para o Felipe. Deus abençoe vocês aí. E a Selma também aqui, né, nossa vizinha. Selma, um beijo pra você, um abraço. Seja bem-vinda, né, dando boa noite da família. Um beijão no meu lindo. A entrega, tá, Selma? Pô, dou um beijinho nele. Um abraço aí também pro Dilon, né? Família linda, maravilhosa aí. Uma bênção. E também com a gente é a Estarzinha. Boa noite, professor. Estarzinha dando boa noite aí, né? Boa noite, Estarzinha. Seja bem-vinda aí, um beijão. Boa noite, Terzinha. Legal. Boa noite para todos vocês que estão chegando aqui. Isso, Maria Silva, nossa aluna também. Dando boa noite para você e professor, né? Seja bem-vinda, tá, Maria Silva? Um beijão para você, um abraço. E a Águida também. Águida, nossa aluna também. Boa noite, professor e Lídia. Um abraço. Um abraço, Águida. Um beijão. Seja bem-vinda. Fica à vontade na live. Eu tenho um abraço para vocês que estão chegando aí, né? Que legal. Muito bom ter vocês aqui na live. E vamos prosseguindo, né? Nossa rosa, como prometido hoje aí, né? Estaremos pintando essa rosa. Creio que vai ser mais uma live gostosa, como todas as outras, né? Bem, pessoal, isso aí. O pessoal tá chegando aí. Grato pelo carinho de vocês aí, sempre, né? Vamos lá, pessoal. Quando estou fazendo a composição aqui, eu já vou dando uma olhada, sempre dou uma riscada, dou uma olhada, vejo se está realmente do jeito que eu quero aqui que esteja. Jogando essa pétala aqui para cá. Essa aqui eu vou estar jogando aqui. Ok?
Essa daqui vai estar bem aqui embaixo. A parte de baixo aqui. Aqui a gente vai ter algum talinho aqui. Inclusive até ali dentro. Vamos ter esse talinho também puxando ele para cá, né? Dentro do jarro aqui. Não sei se a gente vai colocar alguma folha por fora. Talvez até coloque. É algumas pétalazinhas caídas na mesa, não vai ter mesa, não? Não sei se eu coloco água. Acho que vou colocar água, né? Acho que vou colocar água aqui, tá? Ah, muito bom. Wesley, o Harrison está com a gente também, né? Um abraço, Wesley. Seja bem-vindo à live aí, né? Bom ter você conosco. Bom, quando tem água, ela dá um certo, uma desfocagem aqui, ó, né? No talo ela dá um efeito diferente, né? Acaba dando uma distorção quando tem água, tá? Maria Silva pergunta, o vaso vai ficar transparente, professor? Sim, transparente, tá, pessoal? O vaso é totalmente transparente, tá? Só é respondido para você, Maria Silva. Quando se trata de um trabalho mais realismo aqui, eu vou estar trabalhando alguns detalhes com lápis. Eu consigo ver melhor alguns detalhezinhos, tá? O carvão a gente dá aquele esboço geral. A gente pode detalhar alguns detalhezinhos com lápis com grafite macio. Nada de grafite muito duro para não prejudicar o trabalho, tá bom? Então é importante a gente ressaltar isso, tá? Não prejudicar o trabalho. Agora eu não sei se eu vou colocar um botão aqui embaixo. Provavelmente eu colocarei, tá? Vamos lá. Bom, questão da água aqui embaixo. Então ela vai ter uma... Eu acho que vou estar colocando uma mesa aqui nesse sentido aqui, pessoal. Um pouquinho mais embaixo aqui, né? Ali ao fundo. Tá descendo aqui um pouquinho mais, né? Tudo bem. Já está iluminando essa parte. Tem uma parte que eu vou estar colocando luz. No caso, a luz, eu vou jogar a luz nesse lado aqui. Vamos lá. Vou ter que estar trabalhando um pouco mais a iluminação nesse sentido aqui, na verdade, tá? Eu vou transmitir ela pra cá. Eu acho que vou trabalhar mais nesse sentido aqui. Tudo bem? Só fazendo alguns ajustes aqui, pessoal, tá? Como a gente tá bolando, estou fazendo uma criação baseado em uma rosa, uma foco de uma rosa, mas só que eu não tenho esse jarro, eu não tenho foto de jarro aqui, então estou montando praticamente aqui, tá? Fazendo uma montagem. Então é muito importante a gente saber analisar essa questão de montagem, questão de sombra, questão de luz, tá? É muito importante para que a gente não faça de qualquer maneira, né? Bom, parte de dentro aqui, muito bem, na verdade a luz ela vem do alto aqui, na verdade, vai preencher a parte de cima, aqui vai bater sombra, eu tenho um pouquinho de luz aqui por cima ainda, muito bem. Então deixa eu ver aqui o lado da luz, tá? Dessa rosa que eu vou estar colocando e definindo aqui. Então é muito importante a gente pensar um pouquinho. E dessa maneira a gente consegue ter um bom resultado, né? Bom.
Isso, então vou colocar a iluminação definindo mais esse lado aqui um pouquinho, tá? Vai bater luz aqui. Aqui vai pegar um pouco de sombra. Eu vou jogar um pouquinho de sombra aqui embaixo. Exatamente, é. Tá? A luz eu vou jogar ela pra cá, ó. Então como ela vai projetar um pouquinho pra cá, deixa eu até colocar um pouquinho pra cá, né? Ó, oh, Margarida Agostinho disse que vai ficar lindo, percebe-se pelo desenho, né? Bom, Margarida, obrigada aí, né? Pelo carinho aí, né? Percepção. Super positiva, né? Feliz. Denise Neves está com a gente também, nossa aluna aí. Boa noite, professor Lee, de todos. Boa noite, Denise. Um beijo, né? Um abraço, que bom que você está com a gente. Ah, Maria Silva disse que você pode colocar um botão na mesa, vai ficar lindo. É, eu estava justamente ficaria pensando... realmente muito chique, né? Eu estava realmente pensando nisso, né? Um botão vermelho? Ai, eu aqui. Eu sou fã de rosa vermelha, você viu, né? Eu vou estar colocando um botão aí, tá ali. Tereza, Terezinha, né, com a gente também. Boa noite, Terezinha. Um beijão, seja bem-vinda. Um abraço. Ah, eu quando eu olho rosas, eu só consigo enxergar as vermelhas. A Maria Silva diz que ama rosas, né? Tá aí. Também sou apaixonada, Maria Silva. Marta Tosta, boa noite pra você. Seja bem-vinda, Marta. Um beijo aí, mais uma das nossas alunas online aí, né? A Daranita também adora rosas vermelhas. É nóis, né, Dora? Bom demais, né? São realmente lindas. Adora, né? Pessoal, então vamos lá. Deixa eu tentar colocar uma rosa aqui nessa parte aqui. É, embora eu acho que vou colocar ele... Não sei se eu coloco o talo atravessando. Coloca a rosa pro lado de cá e o talo pro lado de lá. Por trás? É, o talinho caído pro lado de cá e a rosa pra cá. A rosa pro lado de esquerda e o talinho pro direito. Vou colocar a rosa de costa, né? É isso? É na posição dessa rosa de baixo, hein? Bom, aqui eu tenho que pensar o que eu vou fazer, pessoal. Deixa eu ver. Aqui eu vou colocar ela de trás, de costa, né? Uhum. Talinho vindo pra cá? É, legal. Aqui tem mais espaço lá de cá, né? De lá tem menos espaço, né? Bom, vamos lá. Vou colocar aqui uma rosa. Maria Silva disse que é a primeira vez que ela vai assistir a pintura de uma rosa. Olha que legal. Maria Silva? É. Bem legal. Grande abraço para Maria Silva. O pessoal que está com a gente aí. Pessoal, deixa aí seu like, seu comentário, compartilha. E vamos lá. Vamos aqui nos organizando. Já vamos só terminar essa composição. Já vamos começar a colocar tinta, tá? Muito bem. Vê se o áudio tá bom, Lídia. Que às vezes eu começo a falar e acaba baixando a voz, né? Sim, sim, eu vou estar ouvindo aqui o áudio aqui, o retorno aqui. Tá bom, vamos lá, pessoal, só um minutinho, só pra gente poder... Um abraço pro Dovan, que está com a gente também. Boa noite, encontrei vocês. Que bom, Dovan, que encontrou nós aqui, né? Fico feliz de você ter encontrado a live. Um abraço pra você. Dovan? É... Seja bem-vindo à live aí, né? Qual o tamanho da tela? A Rose pergunta, né? Essa tela aí eu acho que é 30x40. Como é que é, professor, o tamanho dela aí? É, 30x40. É, eu tô baseando o tamanho, já consegui discernir o tamanho de tela. 30x40, tá, Rose? Exatamente. Terezinha colocou, é um grande prazer estar por aqui e ver esta aula linda. Obrigada, Terezinha, pelo carinho aí, né? O prazer é nosso ter você aqui com a gente, né?
abraço a Terezinha, então. Está com a gente, né? Tem que as cachorradas estão aparecendo na live aqui. É, pessoal. Infelizmente, a galera do barulho ali é terrível, né? Vamos lá, Lidia, vamos prosseguindo aí, né? Bora lá. Bom, aqui essa parte aqui, acho que eu vou fazer uma rosa um pouco aberta. Eu vou fazer ela, com o talo um pouco para cá, pessoal. Ou eu poderia colocar ele por trás do vidro aqui. Mas eu tô querendo fazer ele de costa, então seria mais interessante eu colocar ele. Deixa eu tentar trabalhar aqui, essa parte do galho, tá? Então o carvão é bastante maleável, bastante fácil de trabalhar, né? Se ser mais fácil, fica... Bom, deixa eu tentar fazer o seguinte, virar um pouquinho mais essa rosa aqui. Maria do Carmo, estou de volta. Que bom, Maria do Carmo. Um beijão, né? Vamos lá, Maria do Carmo. Tô bem-vinda de volta aí na live, né? Givaneide com a gente também aqui, né? Boa noite, Givaneide. Um abraço pra você, seja bem-vinda aí. Vou dar aí um beijo pra você, pra Maria do Carmo. Diva, isso? Diva Neide. Você falou Diva? Isso. É Diva Neide. Muito bem. Bom, vou colocar ela aqui caída aqui, tá? Muito bem. Como é só um botão, ela não é aberta, tá? Aqui a gente vai ter sombra. Bom, muito bem. Então, vamos lá, pessoal. Eu vou começar aqui a colocar as cores aqui, então. Nossa paleta, né? Vamos lá. Para nossas tonalidades aqui, sombra queimada. O chat nem viu isso que você fez. Nosso azul aqui, nosso vermelho vou colocar aqui, tá? Nosso azul. Tramar ficou lá fora. Pega pra mim, por favor. Qual? Tramar. O ocre também. O ocre tá aqui, vamos lá. Nosso ocre aqui, tá? Vamos pro nosso amarelo cadinho claro. Esse branco de titânio. Tudo bem. Ultramar aqui. Bom, muito bem. Então tá aí nossas cores, tá, pessoal? Então estamos usando aqui o sombra queimada, o azul ultramar, nosso vermelho, que é o nosso laca de garança claro, o amarelo ocre, o amarelo cadmio claro e o branco de titânio, tá bom? Então tá aí as cores que vamos estar utilizando aí para nosso trabalho, tá? Eu vou começar pela parte do fundo, tá bom? E vou começar a cobrir um pouco a parte do fundo aqui. Depois a gente vem trabalhando os detalhes da rosa, o vaso, tá bom? Depois a gente vem por último aqui na mesa, tá?
Vamos lá. Talvez essa aula será dividida em duas, tá? Para que não fique muito extenso também, tá? Então vamos lá. Deixa eu pegar aqui meu Medium. Bom, eu vou estar fazendo um fundo bastante escuro, tá? Com azul ultramar, sombra queimada. Bom, eu vou começar azulando essa parte do fundo aqui, tá? Muito bem. Só que eu vou fazer o fundo bastante escuro para que nosso vidro ele realce também, tá? E eu consiga trabalhar bastante detalhe aqui com o nosso fundo, tá? Com o nosso vidro, para que ele fique bastante legal. Então, por isso eu vou trabalhar um fundo escuro aqui nessa rosa, tá? Então eu não vou trabalhar fundo claro, tá? Aqui eu vou fazer uma variação com nossos pretos cromáticos aqui, tá? A Libanetes, que já deu joinha dela, né? Sou daqui do Mato Grosso, cidade de Nova Chavantina, né? Obrigada, tá, Libanetes, pelo seu joinha, né? De coração a gente agradece. E um abraço aí pra todos aí de Chavantina, né? Mato Grosso. Vai um abraço aí para todos aí, cidade da Giovanetti. Eu vou corrigir, vou tirar o Gil, né? Giovanetti, né? Vou dar o nome certinho. Legal, de Chavantina, né? Isso. Nova Chavantina. Nova Chavantina, que legal. Muito bem. Seja muito bem-vindo, pessoal que tá aí pela primeira vez também, sejam muito bem-vindos, né? Não sei se nós temos aí alguém pela primeira vez. Se tiver, manda aí. Isso, manda hashtag primeira vez, hashtag primeira vez na live, né? Já entra no nosso clima de hashtag aí já, né? É verdade. Os alunos já postam também, hashtag aluno, para que os que estão chegando já possam também identificar com os alunos aí. Os alunos já vão papiando no chat aí, né, Lígia? Já vai interagindo com o pessoal. É isso aí, com certeza, né? Vamos lá com os tons mais azulados aqui, ó. Tá? Então eu tenho um fundo bastante escuro. Onde vai ser o talinho da vermelha da frente aí? É esse curtinho? Né? Esse? Ah, tá curtinho o talinho dele, né? Professora, vai fazer segredo de que cor vai ser da mesa, né, professora? Então. A Maria Silva colocou a hashtag aluno iniciante. Bom, Maria Silva, né? E a Dora Winter, hashtag aluna feliz concurso. Olha que maravilha, né? Hashtag da Maria Silva, hashtag da Dora. E da Mata Tosa também, hashtag aluna, né? Muito bom, meninas, né? Obrigada pelo retorno aí, colocando as suas hashtags aí. Muito bem. Vamos lá. Eu vou estar trabalhando um pouco essas misturas escuras, tá? Que é o nosso preto cromático. A Nair colocou a hashtag admiradora. Muito bom, Nair, né? Também gosto muito da hashtag da Nair, né? Sempre coloca a hashtag admiradora. Obrigado pelo carinho. Nair. Isso, e a Rosalva também, hashtag admiradora do seu trabalho. Olha aí, mais uma admiradora, a Rosalva, né? Sempre aí, né? Amiga Rosalva. A Rosalva pelo carinho também, né? A Denise, hashtag aluna. Boa, Denise, né? A
aí, nossa aluna Denise também, maravilhosa, nossas alunas aí, né? Deixando aqui as suas hashtags. Tudo bem. Bom, aqui eu vou só preencher as áreas. Eu vou deixar essa parte esquerda um pouco mais escura, tá? E nada de colocar muito medium aqui também, não há necessidade, porque as tonalidades escuras elas são bastante transparentes praticamente. Se eu colocar muito medium, ela vai ficar muito marcado aqui, tá? Vou puxar mais para os tons um pouco mais azulado. Então perceba que eu estou colocando sombra queimada, o azul ultramar e o vermelho, que fazem parte dos nossos pretos, tá? Então se você perceber na paleta, eu não uso preto. O preto que nós trabalhamos é o que nós produzimos aqui, através de sombra queimada, azul ultramar e o vermelho. E aí nós regulamos a temperatura do nosso preto, tá? Deixando mais quente, mais frio. A professora Maria Rocha também está com a gente aqui. Ela colocou, eba, até que enfim, rosas. Eu amo pintura de rosas. Eu amo pintura de rosa. Boa noite, casal. Sou de Barueri, São Paulo. Já deixou, já deixei o meu joinha, né? Bom, Maria Rocha, seja bem-vinda aí. Um beijo para você, né? Feliz de você estar feliz aí, né? Gostou da temática aí de rosas hoje, né? Realmente, rosas são uma pintura maravilhosa também, amo muito. Então, boa noite para você aí, né? Para toda a sua cidade aí de Barueri, né? Para todos aí de Barueri, São Paulo. Obrigada pelo seu like, tá, Maria Rocha? Fica à vontade na live. Lembrando que durante a live, se você quiser fazer perguntas, tá ok? Sobre a temática aqui que está sendo pintada, tiver alguma dúvida, deixa a sua pergunta aqui, eu faço ela para o professor e vai responder para você, tá bom? Fica à vontade, é uma live interativa, tá bom? Muito bem, eu vou jogar um pouquinho do ocre aqui, só para dar um leve contraste, um leve toquezinho nesse preto aqui, ó. E ele vai dar uma mudada naquele fundo ali. Ele não vai ficar um preto muito escuro. Vai ficar escuro, mas ele vai ter uma nuance de luz aqui, um foco, focozinho aqui, meio iluminado aqui, tá? Então vamos lá, puxando aqui o nosso azul ultramar, puxando nossa sombra queimada. Oi, Luzia. Luzia Fonseca, nossa aluna. Um beijo pra você, Luzia. Seja bem-vinda à live, né? Um abraço. Os alunos estão deixando hashtags aqui, né? Os alunos estão na live. Se você sentir à vontade, deixar sua hashtag também, tá? Pode deixar a hashtag aluna. Bom, os alunos já chegam mandando hashtag, né? Hashtag aluno, já cheguei, né? Tô usando o pincel 16, tá? Aqui o 16 dá para trabalhar o fundo tranquilamente. Tá? Não precisa de um pincel pequeno aqui. Bom, a parte de preenchimento aqui, né? Então não. Vamos lá, um pouquinho do ocre aqui, ó. Eu vou começar a dar uma leve acinzentada aqui, ó. Joguei um pouquinho do branco, então você vai ver que ele vai dar um focozinho, uma acinzentada. Eu quero deixar uma nuanciazinha aqui do tom azul aparecendo um pouquinho, então por isso que eu dei uma leve manchadinha com o branco, ó. E ele vai dar um tom meio acinzentado, azulado aqui, tá? Então ele vai ter um tom mais acinzentado. Primeiro eu joguei as partes escuras. Tá pegando ali em cima, Lidia? Um pedacinho daí onde vai pintar agora, tá? Como a tela tá um pouco assim, ó, a parte de cá tá mais alta, né? De cá. De lá tá mais baixo um pouquinho. Bom, eu vou tentar. Bom, o enquadramento aqui é meio complicado por causa da posição da pintura, né? É,
pedacinho tá bom, porque só não pegou um pedacinho, mas risquinho só assim lá em cima, né? Não tem problema. O preto tá predominando, não vai ter mudança nenhuma, né? Muito bem, pessoal, vamos lá. É importante não empastar muito a tinta também, tá? Aqui já estou colocando o fundo já, deixando em volta da rosa. Um pouquinho somente do branco e acinzentando aqui um pouquinho, tá? Mais o azul, um pouquinho do branco aqui. Deixa eu puxar para cá o sombra queimada, puxar o azul aqui. Então, praticamente eu não estou colocando medium aqui. Eu dei uma umedecida no pincel com medium, mas foi muito pouquinho, tá? Estou usando medium mais um pouquinho do solvente do que o óleo, tá? Porque às vezes eu quero fazer um trabalho um pouco mais realista, então nesse caso eu uso um pouquinho mais de solvente para que ele não retarde demais a secagem. O óleo ele retarda muito a secagem do óleo, da tinta óleo, né? E aí para trabalhar outra camada, detalhes, se torna um pouco mais difícil. Uma leve acinzentada aqui. Bom, só para fazer uma variação aqui, né? Muito bem. Esse fundo eu quero deixar ele bastante sem marca nenhuma, tá? Então vou com o pincel aqui tirando as marcas, tá? Aí não sei se vai dar para vocês verem, tá? Como é bastante escuro, eu acho que não. Mas aqui eu percebo algumas marquinhas de pincelado, então eu vou só suavizando. Deixando um pouquinho mais. Um pouquinho mais suave aqui a pincelada. Tirando as marcas, né? Tudo bem. Vamos lá. Deixa eu usar o pincel 14. Agora, nesse momento. Olha, destacou até mais ainda pelo fundo atrás da tela ser preto. É. Eu vou, como aqui nós vamos trabalhar vidro, tá, pessoal? É transparência, tá? Eu não vou jogar preto e depois trabalhar o vidro, tá? Então aqui eu vou começar a trabalhar deixando praticamente pronto, tá bom? Porque é um trabalho que a gente vai fazer mais à la prima um pouco, em algumas áreas, é claro, né? Mas antes eu quero, deixa eu fazer o seguinte, antes de trabalhar essa parte do jarro, eu quero, porque de fato eu quero fazer o jarro e depois trabalhar a rosa. Eu acho que seria mais ideal, né? Claro que vai depender muito dos... Não tem uma sequência de fato que precise, tá? Você pode tanto trabalhar o jarro, que é interessante, depois jogar a rosa detalhando, tá? Ou eu posso trabalhar a rosa e depois venho trabalhar o jarro. Então tem as duas opções, não é uma regra, tá? Ah, tem que trabalhar, não é uma regra, tá joia? Ou você pode começar pela mesa?
Porque aí se eu for trabalhar o jarro, eu vou trabalhar a mesa. Depois eu venho jogando o jarro, trabalhando fundo. Porque aqui ele vai dar uma distorcida aqui, ó. Como ele tem água, ele vai dar uma distorcida aqui. Então ele vai ter uma distorcida. Bom, eu acho que eu vou fazer o seguinte. Eu acho que eu vou trabalhar a rosa e depois na outra aula eu trabalho o jarro, né? Ok? Ok, pessoal, vou trabalhar. Vocês querem que eu trabalhe a rosa primeiro agora? Acho que sim, né? Não, seguinte, vou fazer então o jarro aqui, tá? Vamos lá. Um abraço aqui para Tereza Machado, né, que tá com a gente. Boa noite, professora Lídia, lindo desenho, né? Boa noite, Tereza, um abraço para você. Beijão. A Isabel Jacomaz tá com a gente aqui, né? Boa noite, Lídia, professor Isabel, um beijo, né? Seja bem-vinda aí, boa noite. Se não me engano, a Isabel, nossa aluna, tô em dúvida agora. Jordano vai ficar top, porque o mestre João que está fazendo. Obrigado pelo carinho aí, Jordano, né? E a Dora Inter disse pela rosa. Aí, professor, agora você se complicou, hein? Você ficou na dúvida aí, não sabia o que fazer primeiro. Vamos lá, professor. A Marta Tosco, professor, já tem um lado mais curvado mesmo em cima? Pergunta aqui da Marta, né? Marta Tosta? É. Deve ser aqui em cima. Ele tem as duas curvas do lado, né? Maria Rocha também, faça a rosa. E aí, pessoal, agora o que você faz a rosa? Me comprometi agora, né? Isso. Maria Silva, sim, tem também, reparei, né? No caso aí, a parte do vaso aí. Bom, aqui eu tenho a parte do fundo, ó, dentro da rosa, né? Na verdade, essa parte aqui é onde vai pegar o jarrinho aqui, na verdade, né? Bom, aqui no caso que eles estão falando da curva, essas duas curvas aqui, e aí pra dentro tem a boca do jarrinho aqui, né? A Rosmari quer ver o vaso, né? Eu pensei do professor fazer o vaso, né, pessoal? E fazer o vaso e a mesa, né, no caso, hoje. Talvez se der tempo a rosa da mesa também, né, professor? Vamos lá, pessoal. Como Lídia? Pensei em você fazer o jarro e a mesa hoje. Se der tempo a rosa da mesa. E aí, não. O pessoal me pegou agora, fiquei confuso, mas beleza, eu vou começar pelo jarro. Eu sei que alguns vão ficar bravos aí agora que já falaram a rosa, né? Eu vou jogar aqui o jarro, porque eu consigo depois trabalhar alguns detalhes da rosa aqui, Eu acho que deve ser melhor para tá? você Então levar. só por esse motivo, tá? Então eu vou trabalhar o jarro aqui, depois eu venho complementando a rosa por cima dele, tá? Mas vamos lá. Dúvida cruel. Jordana também falou a rosa vermelha. Quero ver os tons. Rosa vermelha, acho que vai ser na mesa, professora, que a de cima é rosa, né? Maria Silva, professor, dedica. Como Lid? Como é que é a pergunta aí, pessoal? Pergunta não, o Jordão falou que quer ver as rosas vermelhas para ver os tons. Assim. Ó, é o seguinte, eu vou trabalhar aqui a mesa, essa parte, pessoal, que depois eu quero trabalhar esse jarro aqui. E aí eu venho com a rosa, tá bom? Depois eu detalho. Então já decidi aqui. Vamos lá, professor, manda ler. Se for Decisão. mais. É normal, pessoal, a gente parar e pensar um pouquinho também. Então, ah, João, você tem realmente planejado essa pintura? Eu planejei ela não muito bem planejada, é bom você pensar. Então, eu estou planejando com vocês aqui, tá? Então, deixei a tela preparada, o fundo preparado, fui trabalhar o esboço, tá bom? Ah, eu tenho os dias bastante corrido, então as lives de sábado, geralmente, eu não consigo deixá-las totalmente preparadas durante a semana. E às vezes eu venho aqui na aula, a gente abre a transmissão e prepara aqui com vocês ao vivo, tá? Então, às vezes eu dou uma paradinha, eu dou uma analisada para ver aonde a gente vai trabalhar, tá?
Então, já decidi aqui, vou começar essa parte da mesa. Ah, agora que eu entendi, olha, se eu for o professor Decida. E venho colocando aqui o jarro, tá? E eu venho com a rosa aqui, beleza? E vamos comigo. Tá? Vamos lá. Ó, vou jogar um pouquinho do ocre junto com o preto cromático aqui. Um pouquinho do vermelho. E vou jogando o ocre aqui um pouquinho, tá? Isso vai ser as tonalidades que eu vou trabalhar na mesa aqui, tá? Então eu vou ter um pouquinho aqui dos tons de laranja praticamente, ó, que é o amarelo ocre, o vermelho, laranja, e vou misturando com os pretos cromáticos aqui, tá? E aí eu vou colocando um pouquinho de branco aqui nessa mistura, tá? Vamos com os brancos aqui, ó. Tá? A pincelada aqui, pessoal, é pinceladinha bem na horizontal. Os tons da mesa aqui é uma mesa, os tons amarronzados aqui, tá? Vou dar uma leve sumaçadinha aqui no fundo. Essa linha do horizonte, horizontal, né? Vamos lá. Deixando a área de sombra aqui, tá? Nessa parte aqui também, ó, nós temos uma rosa aqui, então eu vou começar a jogar a luz aqui atrás, depois ela vem para aquela linha. Aqui eu vou começar a jogar a sombra, né? A sombra que ela será uma sombra projetada para cá, né? Eu vou começar a jogar um pouco mais de escuro aqui nessa parte, ó. Sombra queimada, o azul ultramar. E um pouquinho do vermelho para equilibrar um pouco a temperatura aqui dessa sombra. Não deixando ela muito azulada, porque aqui nós temos a mesa que tem uns tons amarronzados, tá? Nessa parte da sombra, tá vendo essa parte de baixo aqui, Lidia? Tá conseguindo enxergar embaixo? Sim. Depois eu vou aproximar aqui, tá, pessoal? Na hora dos detalhes eu vou aproximar um pouquinho. Aqui eu vou ter um leve brilho, que é do vidro. Então, quando eu tenho, por exemplo, uma luz que bate e tenho vidro, a sombra ela não é tão preenchida, tá? Ela tem um leve brilho, tá bom? Ao meio. Então, a gente vai trabalhar um pouco desse brilho, ó, usando um pouquinho do ocre, um pouco dessa tonalidade. Ao meio aqui do nosso vidro, tá? Então eu vou ter os tons escuros aqui. Da parte da sombra, né? E vou para os tons claros aqui, ocre um pouquinho agora com essa mesma mistura, né? Equilibrando aqui, ó, jogando um pouco mais de azul, se o caso jogar muito vermelho, um pouco mais do azul. Vamos para o ocre e vamos um pouquinho do branco, tá? E vamos trabalhar a temperatura da mesa aqui e do foco de luz que tem do vidro, tá?
nessa parte do meio. E depois eu venho com os tons mais quentes aqui, mais ocre, com esses tons amarronzados, continuando a parte da mesa aqui, tá? Então, quando se, nós, como eu falei, pessoal, então, aqui essa parte a gente vai ter uma sombra, tá? Percebe aqui que a sombra do jarro, ela vai se projetando aqui na mesa e ela vai ter esse foco de luz aqui ao meio, por causa do vidro, tá? Por causa da água, por causa da transparência. Então, a sombra do transparente, ela não é opaca, ela não é preenchida totalmente, tá? Tá dando pra ver, né? Deixa eu ver aqui no meu. Então, pessoal, percebe que a sombra ela vai ter essa divisão aí ao meio, tá? Depois eu vou estar jogando um pouco mais do preto cromático aqui, reforçando a base aqui embaixo, ó. Que faz parte da minha sombra projetada. Um pouquinho do nosso preto cromático nessa mistura. Vou dando uma leve suavizada entre a sombra e a claridade, tá? Nessa parte aqui. Aqui eu vou deixar assim, tá? Por enquanto. Bom, eu vou para os tons da mesa aqui dentro. Deixa eu colocar mais sombra queimada aqui. Vamos dar aqui um abraço rapidinho para a Tereza Isabel, pessoal. Boa noite para ela e para a Ana Maria Jabê, que já entrou com a gente, né? Então, boa noite, Tereza. Boa noite, Ana Maria, nossa aluna aí, né? Beijo para vocês. Seja bem-vinda. E o Jordão tem uma pergunta, posso fazer, professor? Pode. Ele colocou, esboço foi feito com lápis ou carvão vegetal? Ele poderia me dizer qual é o melhor para se fazer o esboço? Já vi alguns vídeos de pessoas riscando com lápis de couro, o que me diz? Jordão. Ele fez várias perguntas, ele quer saber se foi feito com lápis ou carvão, né? Qual o melhor, né? Fazer esboço e se o lápis de cor... Já viu pessoas escando com lápis de cor, o que você acha que seria isso? Jordana, é o seguinte, tá? Não tem necessidade de você riscar com lápis. O lápis de cor, na verdade, não tem assim uma regra, tá? Você tem que riscar com o que é melhor. O que eu aconselho é você trabalhar um risco suave, igual a gente trabalhou com carvão vegetal, porque eu consigo trabalhar o risco e apagar ele facilmente, tá? Na hora de fazer o meu esboço aqui. Quando eu estou trabalhando principalmente um esboço na tela, sem uma transferência de fato, alguns métodos de marcação, de transferir papel para a tela, eu tenho alguns métodos, né, que eu posso trabalhar, por exemplo, um papel e passar um carbono, não carbono, um carvão atrás, colocar o papel aqui e riscar com um lápis, na parte de cima, fazer uma transferência. Isso seria um decalque. Eu poderia estar trabalhando um decalque dessa forma, tá? Aí, beleza. Aí eu venho depois lá com até com um lapisinho ou com um carvãozinho reforçando as linhas. Ou mesmo com a tinta bem rala em sombra queimada e fazendo toda a minha marcação. Isso é um método, tá? Como eu trabalho às vezes um esboço na tela, eu já pego o carvão, que é mais fácil do que o lápis. O lápis não apaga fácil como o carvão apaga. Então, se você vai fazer uma criação na tela, eu te aconselho você pegar o carvão vegetal, tá? E mesmo se você quer fazer um risco na tela, o carvão te facilita você não deixar ela muito marcada, ele não prejudica a textura da tela. O lápis, ele, dependendo do grafite muito apontado, ele pode riscar a sua tela e aí na hora da pintura você não consegue tirar aquela marcação, ele vai ficar marcado, principalmente quando é uma pintura realista, tá?
uma pintura mais realista, então não é aconselhável pegar um carvão duro, um lápis, perdão, duro, né? De grafite muito duro. Então teria que ter o carvão bem fininho, com a ponta na lixa, e aí você consegue trabalhar sem prejudicar a textura da tela. Então vai depender muito do trabalho, tá? Quando é mais realista, você vai precisar usar o carvão para fazer as partes maiores e usar um lápis de grafite macio para estar fazendo alguns detalhezinhos que o carvão não consegue fazer ou você não conseguiu fazer com carvão, tá? Mas sempre suave, nada de riscar a tela porque prejudica na hora da pintura. E o grafite também, ele mancha muito na hora da pintura, tá? O carvão já não, ele já não mancha, ele se dilui com a tinta e não mancha a pintura, tá? Então, como eu falei, vai depender muito do que você quer fazer, tá? Eu gosto de trabalhar com carvão vegetal. Tá? Mas às vezes eu pego o lápis, como eu falei, para fazer algum detalhe. Quando é um trabalho bastante detalhado, bastante realismo, tá? Então, e lápis de cor, como eu falei, eu não aconselho com lápis de cor, de fato eu não aconselho, dependendo, como eu falei, ele pode soltar o grafite na hora da pintura, vai manchar sua pintura. Então, tem um carvãozinho fino, que é o mais ideal para você trabalhar. Só para você marcar. E se você for trabalhar com lápis, use um lápis com ele mais deitado e não muito em pé para ele não riscar a sua tela. Tenta deitar um pouquinho ele, que aí você não risca muito a tela, tá? Um grafite aí que não seja muito apontado, muito duro, para não riscar demais a sua tela, tá? É os cuidados que você tem que ter, tá bom? No lugar do lápis, tem uma coisa que eu aconselho também, que é bem bom, só que é difícil de encontrar, é o lápis sanguíneo, né? Ele é um lápis com sanguíneo, é um grafite macio, como se fosse um giz pastel, e ele é bem macio. Lápis sanguíneo. Só que às vezes você não vai encontrar tão fácil, mas em sites você consegue encontrar de venda, né? Pessoal, é o seguinte, eu já vou colocar o fundo aqui do jarro antes de fazer a rosa. Por quê? Porque eu vou começar a trabalhar uma primeira parte aqui do jarro, já colocando as áreas escuras, já deixando a parte do talinho. Porque depois a gente vai trabalhar a iluminação desse jarro aqui. Então, o que eu vou fazer aqui, tá? Já coloco as partes escuras e vou colocando as partes claras, já vou fazendo detalhes, tá? Ó, ele é arredondado aqui, deixa eu até arredondar um pouquinho aqui, pessoal, ó. É mais redondinho aqui nessa parte. Vou matar vocês de curiosidade com a rosa, né? Alguns já falaram, ah, eu quero a rosa. Acabei deixando escapar aí. Mas eu vou fazer essa parte aqui do jarro. E depois a gente vai começar a trabalhar uma parte da rosa, tá? E aí a gente vai depois concluir a outra parte na outra aula. Então vamos fazer aqui em duas partes essa pintura, tá bom? Porque eu quero trabalhar um pouco mais de realismo. Então, quando se trata de uma pintura mais realista, você também precisa também ter tempo para trabalhar, tá? Ó, pessoal, tô marcando as áreas de sombra. Aqui na mesa, essa linha, professor, essa linha eu devo seguir ela reto? Não, porque aqui nós temos uma margem, porém o vidro, ele tem um efeito de lupa, tá? Ou seja, o vidro transparente, quando ele é grosso, ele tem duas camadas. Quando você passa alguma coisa atrás desse vidro, tá? Depois eu vou pedir para a Lídia trazer um copo aqui para mim de vidro, para ela me
mostrar para vocês aqui o que acontece, tá? E a linha de trás aqui, ela não segue de frente aqui, ela não segue. A linha de trás é um copo transparente para mim. Sim. Vazio. Ou com água também, um pouco de água. E aí você vai perceber que ela não segue de fato a mesma linha, ela trabalha com uma lupa, então ela causa uma distorção ali atrás. Ou ela desce, ou ela sobe, ela causa uma distorção na linha ali do horizonte, tá? O que está, seja lá o que estiver lá atrás. Por exemplo, aqui também o talo, quando ele desce, ele vai causar uma distorção aqui também na água, quando ele entra na água, tá? Isso ele trabalha como uma lupa, então por isso que ele vai, a gente vai ter uma ondulação aqui, tá? Eu já vou preenchendo um pouquinho das partes escuras e vou deixando as áreas que eu vou começar a jogar claridade, tá? Bom, não sei se tá tudo bem aí. Essas gotinhas. Limpado. Pessoal, tem um copo d'água aqui, tá vendo? Ó, só para vocês verem, vamos lá, só para vocês verem o que, que ele causa, tá? Ó, quando eu coloco lá atrás, ó, ele não pega reto, tá vendo? Ó, então percebe, ó, tem um copo d'água aqui, quando ele, ó, coloca o pincel atrás, você percebe que ele fica diferente? Ele não fica na mesma linha, ó, ele desce um pouquinho. Aqui ele tem um vidro um pouco mais transparente, já nem tanto. Agora na água, principalmente, ó. Quando eu desço um pouco aqui ainda, ó. Olha o cabo do pincel lá atrás, como ele causa uma distorção, né? Então isso aqui é o que acontece quando a gente coloca uma, faz a pintura, tá? Lá atrás, então ele faz o quê? Ele entra, ó. O cabo do pincel é reto, mas ele distorce. Lá no cavalete também eu percebo, tá vendo? O cavalete, ele distorce também, tá? Então, essa distorção acontece na água, na transparência de um jarro com água, de um copo com água. Então, tem essa questão, tá? É o que vai acontecer aqui atrás, tá bom? Então, deixa eu mandar um beijo aqui pra Marília. Marília, boa noite, um beijão pra você, né? Seja bem-vinda à live. Marisa Pinheiro, minha linda, boa noite para você. Imagina essas rosas brancas, que cor seria, professor? Teve a pergunta aí, né? Quem, Lídia? Marisa, nossa aluna aí. Beijo, tá, Marisa? Ah, fica legal a rosa branca, né? Também fica muito linda, hein, professor? É. Se pensar aí, esse fundo preto com a rosa branca também, ficaria escandalosamente linda. Como se diz o ditado. Ela não vai ser, ela vai ser clara, ela não vai ser branca, branca, mas ela vai ser branca meio salmão, tá? Vou dar uma vai ser mais ou menos essa tonalidade mais rosinha com salmão, mas com branco, tá? Um pouquinho. Não é branco, branco. Tem, essa... Marisa, não é branca, branca, tá? vai ser um rosa salmão, vai ser um branco salmão praticamente, né? Então ela não é branco, branco. É, a Marília colocou, todo mundo gosta de rosa. Verdade, né, Marília? Mas quem não gosta, difícil quem não gosta de rosa, né? Durvalina, boa noite. Ô, Durvalina, um beijo, Durvalina, pra você. Ó, boa noite. Que bom que tá com a gente aqui, né? Bom demais. Seja bem-vinda à live, tá? Lindas aí na live, chegando aí, né? Marília, beijo pra vocês, tá? Meu beijo aí pra Marília, né? Lindos. Você é linda, Marília. Grande abraço, Marília. Um abraço, beijo, Marília. Beijo, Marisa. Também, né? Pessoal, Durvalina. Durvalina também, né? Chegou aí com a gente. Que legal. Muito bem, hein? A Marisa disse que vai ficar linda de qualquer cor. Aê, Marisa, muito bom. Marisa sempre poética. Rosas são todas maravilhosas, né, Marisa? Independente da cor, né?
Muito bem, que legal. Maria Silva está agradecendo aqui, né, professora? Obrigada pela explicação da distorção do jarro, né? Bem necessário sabermos. Grata. Beleza, Maria Silva, que bom. É importante. Imagina essa rosa com vários talinhos aqui dentro, ele se distorceria também aqui, né? É como se fizesse um efeito lupa, né, professor? É, exatamente. É, acaba que é um efeito lupa, né? É, exatamente. Ó, aqui embaixo o fundo é mais escuro. Temos a sombra aqui, né? Olha, a Tana Cantinho tá dizendo aqui que ela está adorando a live, né? Dando boa noite aqui. Boa noite, Tânia. Que bom, né? Fico feliz de você estar aí adorando a live, tá? Comentário aí. Fico muito feliz. Um beijão pra você, né? É Tânia? Tânia Cantinho. Eu vou tentar aproximar um pouquinho. Eita. Não pode bater na tela. Se bater, vira. Pessoal, só um minutinho, tá? Tentar aproximar um pouquinho aqui, o zoom tá bastante sensível aqui, tá, pessoal? Me perdoe aí. Eu aproximei um pouquinho mais aqui, tá? E olha que a mão do professor é bem leve, né? Porque a minha é super pesada, mas a dele é leve. Se fosse a minha aí, já tinha feito uma viravolta nesse celular. A Marília colocou, gostei dessa explicação, efeito lupa. Aí, né, Marília? Exatamente. Bom, né? É, quando se trata de água, vidro, tá? Vamos lá. Vou pegar os ocres aqui um pouquinho com nossos pretos cromáticos, ó. Vamos trabalhando ali a parte da madeira, tá? Legal, tem que colocar o preto por trás para depois jogar a transparência. Que legal. É, justamente. Então aqui a gente vai trabalhando nas mesmas tonalidades que... Blocando as áreas, tá? Mais escuras e as áreas claras e já achando os valores corretos. Para depois a gente vir trabalhando detalhes, tá bom? Então, claro que quando você trabalha uma camada, você não vai encontrar muito, muito, muito detalhe nessa primeira camada. Então, o importante é você... deixar o máximo possível preparado, ou seja, o que é o máximo possível? Você ir trabalhando os detalhes na primeiro momento aqui da pintura, tá? O máximo possível. E depois a gente vem colocando os detalhes depois, posteriormente, tá? Então não queira já de cara achar que vai ficar exatamente já bom, não. Na hora de você começar a trabalhar, sempre a gente vem colocando fundo praticamente, tá? Fundo e preparando já para o acabamento, tá? Então por isso às vezes é preciso ter um pouquinho de paciência na pintura, tá? Não é de cara já que na primeira pincelada que vai ficar já o resultado desejado, não. Primeiro a gente vai preparando o ambiente, forrando a cama e depois a gente vem trabalhando, né? Aqui eu vou dar uma leve suavizadinha aqui, tá? Sempre equilibrando os tons, a temperatura aqui da mesa é os tons alaranjado. Perceba que ele está um pouquinho manchadinho, porque é o efeito que a mesa tem, mais manchadinha, tá? Então eu não vou deixar ela totalmente lisinha, que ela não de fato não é. Aqui eu vou colocar uma pétala, pessoal, a rosa. Então aqui eu acho que eu nem vou alcançar aqui. Eu vou até apagar aqui um pouquinho.
essa parte aqui, ó. A gente vai entrar com a rosa aqui nesse detalhe aqui, tá bom? Tudo bem, vamos lá. Bom, deixa eu dar uma lavada no meu pincel. Você lava aí, né? Deixa eu ver aqui. Marília, deixa eu ver, Rita Daniel. Boa noite, Rita. Seja bem-vinda à live, né? Um abraço. A Marta Totas, pincelada dentro do vidro com cor da mesa, não é na horizontal, né, professor? Não, sim, na horizontal, tá? Claro que no contorno não. No contorno eu só dei uma pinceladinha de acompanhando o contorno, tá? Mas aqui a pincelada sim, é horizontal, tá? Vamos lá, pessoal, aqui vou para os tons acinzentados. Então tá respondido, é horizontal, tá, Marta? A Marisa pediu, professor, você não poderia fazer um outro dia rosas brancas? Tenho curiosidade de aprender as cores e como pintar, pois parece ser mais difícil que vermelho. Acho que faz bastante tempo que a Marisa, ela queria uma rosa branca mesmo, né? Desde lá do Facebook, acho que ela pediu uma rosa branca uma vez, não sei se foi ela... É, já teve algumas pessoas, né? Não sei se foi ela que pediu pra fazer branco, né? Mas já pediram mesmo fazer rosas brancas. Você ainda não fez, né, professor? Verdade. É verdade. Sim, Lídia, verdade. Verdadeira. Tá devendo rosas brancas, professor. Olha aqui, né? Né, Marisa? Fala pra ele. A Marta aqui disse obrigada aqui, né? Agradecendo a explicação. Aí, claro. Sim, pessoal, mas eu posso sim, claro. Vamos trabalhar... Sim, Marisa, eu vou marcar, eu vou fazer uma programação de que a gente vai trabalhar e eu vou trabalhar as rosas brancas. Vamos trazer sim. Não essa temática, se... né? É, não sei se... Acho que logo, tá? Não vai demorar não. Acho que provavelmente daqui umas duas semanas, no máximo, talvez a gente consegue trazer aqui, tá? É, a Marisa colocou sim, são lindas também. Sim, de fato. Rosas brancas, sim. Vamos trabalhar, vamos pensar num arranjo bem legal, num trabalho bem bacana. E, né? Ela colocou que parece muito difícil a branca. Diz aí, professor, na sua percepção, as brancas são mais difíceis do que as vermelhas e outras cores? Eu diria que sim. Tá, eu diria que sim, pelo motivo do branco, tá? Não exatamente, tá? É... Talvez um pouquinho mais, porque... Como se fala de colocar branco sobre uma mistura, há muitas dúvidas, né? Porque o branco, às vezes você acha que vai jogar branco, ele pode estourar aquela imagem e ficar só claro e muito chapado. Então, existe uma certa maneira de trabalhar sombras, tá? Mas nada muito complicado. Como você pintou copo de leite, mas eu sei que você já pintou, é praticamente aquele mesmo procedimento, tá? Copo de leite. Claro que não é tão simples quanto copo de leite. Ela é um pouco mais detalhado, né? O processo. Mas o jeito da... trabalhar a tinta com branco é aquele mesmo processo, né? A gente precisa ter tonalidades acinzentadas, ou talvez mais esverdeadas, ou talvez mais amareladas, vai depender de que rosa, de que iluminação que está sobre aquela rosa, né? E aí a gente vai ver o que predomina na tonalidade de sombra, se a rosa é um branco mais amarelado, um branco mais esverdeado. Então aí a gente vai vendo essas questões, né? Para trabalhar o fundo e depois a gente vem iluminando aos poucos, até mesmo se for necessário, dependendo se for uma rosa bastante realista, talvez a gente precise dar uma outra camada, esperar um pouquinho o processo de secagem, depois dar uma nova pincelada para detalhar um pouco mais a luz, tá bom? Se necessário for. Oh,
Ó, aqui eu tô colocando um fundo mais acinzentadinho na área de luz, tá, pessoal? E deixando um pouquinho esse cinza mais azulado, tá? Então eu tô preparando aqui, na verdade. Então eu não tô colocando... Ah, mas o reflexo ele é claro, ele é branco. Bem, quase que branco, né? Então aqui eu vou jogar um tom mais acinzentado, tá, ó. Na área que vai começar a iluminação. Então eu não coloco aqui uma tonalidade muito clara. Tá? Eu preciso colocar um tom ainda escuro. Não muito claro. E depois eu venho com um toque mais claro para fazer os detalhes, tá? Então já vou preparando. Você colocou como imaginei, né? Assim, que legal, né? E a Marta perguntou, a rosa branca seria da mesma forma que pintou o coco aberto? O coco aberto? Ah, sim, a Marta? Isso. Exatamente. Então, aquela parte do coco que nós trabalhamos dentro do coco, você viu que é o branco, né? Ele é branco, mas ele não é branco de fato. Você viu que a gente não trabalhou branco no coco. Então, nunca você vai colocar branco puro de fato. Não é que nunca... O branco puro ele vai vir em algumas áreas de reflexo, né? Perdão, de brilho. Então, quando tem um brilho, uma luz muito potente ali, em alguma área, né? Perdão o barulho aí, pessoal. Em alguma área, quando você tem um brilho, né? Você tem o branco quase puro. Então, nos pontos de luz, nos pontos de luzes mais alta, tá? Nossos highlights, nossas áreas de luz mais alta, é que a gente vai praticamente o branco puro ali, né? Mas não exatamente ele puro, tá? Ele, branco puro, ele vai estourar a imagem. Então, a gente precisa o quê? Trabalhar tons acinzentados. Então, na área de branco, ele tem variações de tons também. Então, toda a pintura, de fato... Ela tem variações de tom. Isso aqui que nós estamos trabalhando aqui, por exemplo, essa área mais escura, ela tem variações de tom aqui. Não é preto. Ah, é preto, então eu só jogo preto. Não. Então você percebeu que o nosso preto ele tem tons azulados, tons um pouquinho amarelados, só que a gente não percebe olhando num todo. Mas quando você aprofunda a visão, a gente começa a perceber as variações de tom que tem. Em qualquer coisa da vida, qualquer objeto que você parar para observar, uma rosa vermelha, uma rosa laranja, uma rosa branca, ela tem variações, desde a sombra, aí tem um meio tom, uma área iluminada, um tom de luz mais alto, então ela tem essa escala cromática dentro da pintura, né? Dentro da realidade da vida, em tudo você vai ver isso. Você olhar para uma pessoa, para um rosto, você vai ver as variações de tom que tem naquele rosto. Então, algo que é chapado também, você vai ver variações ali naquela área, dependendo de que luz está naquele ambiente, você vai encontrar uma variação de tons. Então, no branco também, né? A gente começa jogando os tons cinzas mais amarelados, algumas áreas mais azuladas, que predomina o branco ali, né? E vai trabalhando dessa forma. Então, daí, né, a resposta aí pra você, tá, Marta? E a Rosalva, quietinha, mas de olho. Ei, Rosalva, tá de olho aí, quietinha, mas tá de olho lá, né, professor, na live. E a Marisa disse que é difícil sim, então tá aí, né? Realmente tem um grau de dificuldade aí a mais, né? É, tem um pouquinho de dificuldade. Mas quando você compreende, é muito bom. Depois que você começa a trabalhar e ver a pintura como ela é feita, você vai compreendendo, aí você vai vendo quanto é bom, né? Ó, aqui entra com um tom mais escurinho aqui também. Então aqui eu vou começar a acinzentar um pouquinho essa parte de iluminação da água, tá, pessoal? Ó, então vou jogar os tons mais claros um pouquinho. Aqui eu tenho uma iluminação, só que eu vou jogar um tom mais cinza aqui, ó.
e vou suavizando, tá? Aqui então eu vou para os pretos um pouquinho azulado aqui, tá? Então nada de... Aqui eu tenho iluminação, mas aonde eu vou pôr a iluminação de fato, eu vou deixar um tom preparado, um cinzinho aqui, tá? Deixa eu pegar uma pincel menor. Vamos lá. Vou pegar uma pincel menor aqui, né? Vamos lá. Bom, acho que vou... Bom, agora eu estou fazendo fundo, então eu não sei se eu consigo aproximar aqui. Tentar dar uma leve aproximada aqui, tá? O Jordano disse, essas rosas vão ter gotas de orvalho? É uma pergunta dele, né? Jordano, creio que sim, tá? Podemos colocar. Podemos colocar. Usando o pincel número 10, tá? O Jordano disse que seria uma dica preciosa para muitos, né? As gotas de orvalho, no caso, né? Sim, Jordano. Eu vou lá, porque você já fez de rosa, rosa vermelha, né? Que tem a gota, né, professor? No ela Facebook. Tá, ela tá no Facebook, né? Rosas vermelhas lá com gotas também. Bom, muito bem, pessoal. Eu tô retocando aqui, ó. Quando eu passei, ele tem uma textura um pouco lisa e meio transparente, o preto. Então, às vezes eu preciso dar alguns retoques para fazer a cobertura melhor. Então, aqui eu já vou deixando a parte do contorno, vou suavizando bem aqui, tá? Como o vidro ele é um pouco liso, tá? Vamos pro azul, jogando aqui no nosso preto, tá? Um tom mais azulado. Então, meu preto aqui está bastante azulado, né? Ó, tô marcando aqui as áreas mais escuras, tá, pessoal? Aqui eu tenho um foco de luz aqui, mas eu não vou preocupar muito ali agora. Só dando pinceladas mais cruzadas. Não se preocupe agora com o sentido da pincelada na hora de preencher, tá? Aqui eu vou deixando uma parte mais clarinha ali, ó, na borda. Vou deixando o espaço da água. O que é importante? Você não trabalhar aqui, eu vou fazer a iluminação agora, né? A gente já vai trabalhar uma iluminação. O importante aqui é não deixar a tinta muito empastada, tá? Perceba que a camada é bastante fina de tinta aqui, tá? Tem bastante detalhes no jarro, só o jarro vai bastante tempo, né, professor? Vai bastante tempo. Deixa eu tomar mais acinzentadinho aqui um pouquinho, ó.
Essa área eu tenho uma área de iluminação aqui, eu já vou. Agora aqui eu vou dando pinceladas verticais, tá? Porque eu tenho uma iluminação vertical que vai passar no jarro, tá? Então eu vou dar um preenchimento aqui, ó, um tom mais acinzentadinho. Bem, só deixar no fundo aqui, tá? Uma leve suavizada, um todo aqui, tá? Tudo bem, agora vou pegando um pouquinho mais o branco agora, um tomzinho mais acinzentado, ó. Só preencher nessas áreas aqui mais cinzas. É a área que vai a água aqui, ó. Meu Deus, o que mais tem nessa rua é moto, pessoal. Então, lembrando que a gente ainda está com o estúdio muito aberto a janela por causa da tinta aqui. Um ambiente muito fechado aqui não é muito legal. A gente deixa um espaçozinho aberto, mas, nossa, meu Jesus amado. Quanto passa de moto aqui não é brincadeira. Ainda mais em dia de lives. Parece que eles se juntam. Tudo bem. Então eu vou colocando esses tons acinzentado aqui, ó, um pouquinho acinzentado, tá? Mas não muito, não muito claro. Tá? Tudo bem. É uma das formas de você trabalhar o vidro aqui, do que você ter que pintar um fundo, talvez, depois trabalhar por cima esse fundo com ele seco. Também você pode trabalhar dessa forma. Também existe essa possibilidade. Muito bem. Bom, essa parte aqui eu vou só avisar um pouquinho aqui, ó. Vou dar uma leve suavização. Nessa parte aqui embaixo. Vamos deixar meio desfocado aqui, né? Lembrando do efeito lupa que ele tem, né? Tom mais acinzentadinho aqui atrás. Agora aqui eu vou começar a dar pinceladas verticais na parte de acabamento, tá? Bom, aqui eu vou fazer o seguinte, agora eu vou fazer o fundo. Deixa eu pegar meu cone aqui, né? Essa parte do fundo aqui também, né? Os nossos marrons, ó. Vamos colocar um pouquinho do mais claro aqui, um pouquinho, né? Um pouquinho do branco nessa tonalidade, ó. Tem mais uma pergunta aqui do Jordão, deixa eu ver essa pergunta. Olha só uma dica aqui, ó. Mestre, você poderia fazer uma pintura com dicas de tom de metais dourados e prateados? Sugestão aqui do Jordão, né? Sim, Jordão, podemos trazer sim, tá? Pessoal, aqui eu tô fazendo a pincelada, ó. Agora eu vou dar pinceladas horizontais aqui um pouquinho. Mas lembra que aqui ele não vem horizontal totalmente, ele retorce um pouquinho, tá? Então, por mais que eu tenha iluminação aqui, ó, quando eu chego aqui ela dá uma retorcida por causa da água também, tá? É, sim, Jordano, tá? Podemos sim. Assim que possível, eu vou ver os vídeos do canais e ver qual que a gente não trabalhou, e vamos sim, vamos trabalhar sim, tá?
algum metal. E o Carlos chegou com a gente aqui também, professor, né? Ele tá mandando boa noite aqui, né? Ô, Carlos, boa noite para você, seja bem-vindo, né? Vou falar pro professor aqui que ele é lá no Facebook, ele é Silva Carlos, só para identificar quem é, né? O Carlos, professor. Um abraço para você, tá, Carlos? Seja bem-vindo. Feliz de ter você aqui na live com a gente aqui no YouTube também, né? Fica à vontade aí, né? Acho que eu falei bastante, né? Abração aí. Sim, sim. Carlos, né? Isso. Grande abraço, meu amigo. Ó, seguinte, ó. Aqui, ó, por exemplo, tem uma mancha escura, tá? Nesse sentido horizontal. Quando eu chego aqui, ó, ela vem fazendo a mesma distorção, tá? Ó. A mesma distorção da margem, da borda, tá? Então, tem esse efeito aqui. Abraço, Carlos. Um abraço pro pessoal que tá aí comentando aí com a gente, né? Tudo bem. Tudo bem, o importante aqui agora, quando a gente quer dar um acabamento de primeira, agora é dar uma leve suavizada, ou seja, suavização, quando se trabalha com a pintura molhada, ela é essencial. Então você vem, coloca os preenchimentos, faz o que de cara é possível e trabalha uma... Bom, deixa eu pegar um pincel para limpar aqui e procura suavizar, tá? Eu tenho um pincel maior aqui. Eu gosto de dar uma leve suavizada, tá? Agora eu vou dar uma leve suavizadinha aqui. Com um pincelzinho maior. Para suavizar as marcas de pincelada, tá? Tudo bem. O Carlos tá aí mandando um grande abraço para nós também aqui, né, professor? Um abraço para vocês também. Obrigada, tá, Carlos? Tudo bem. Vamos lá. Bom, aqui é o seguinte. A gente vai trabalhar agora o fundo aqui, rapidamente, da basezinha aqui, né? Mais escuro um pouquinho, vamos pro ocre aqui um pouquinho também, tem algumas áreas mais ocre, não é de fato totalmente escuro aqui, ó, tem algumas gradações aqui meio marronzada, tá, da mesa, ó. E a pincelada aqui é no sentido circular. Essa bordazinha aqui eu vou começar a jogar um pouco mais clara, percebo que a iluminação, a imagem tem hora que ela dá uma... Tá dando pra ver embaixo aqui? Onde você está fazendo, sim. Embaixo, dando pra ver? Uhum. O vidro, né? Agora a mesa você tem que subir um pouquinho, se quiser mais da mesa, né? Só que a pincelada é muito precisa, muito cuidado, ó. Tirar o excesso aqui. Deixar um tom um pouquinho mais claro, tá? Um pouquinho de branco para dessaturar um pouquinho aqui. Bom, aqui nessa parte de reflexo eu vou começar a dar pinceladas verticais, tá? Já vou acompanhar aqui o contorno do desenho, tá?
começar agora a jogar um toque mais claro. Toque mais claro agora com um pouquinho do branco, tá? Agora eu vou começar a iluminar. O branco vai começar a sujar esse branco aqui um pouquinho, né? Vou começar a jogar um pouco de luz aqui. Essa luz eu vou começar a azular ela um pouco, tá? Barulho, tá fazendo barulho de cair mensagem, né? Aqui eu vou começar a dar um toque de branco azulado, pessoal, mais acinzentado, tá? Bem suave. Eu dou uma pinceladinha e vou esfumaçando para dentro aqui, ó. Bem suave aqui, ó. Toque mais azulado agora. E com bem pouquinha tinta. Perdão, acabei esbarrando aqui, tá? Um leve retoquinho aqui. E vou trazer esse tom mais azuladinho um pouquinho aqui em cima agora. Bom. Lembrando que esse vaso a gente vai trabalhar ele em detalhes na outra aula também, tá? A gente não vai conseguir trabalhar todos os detalhes nesse vaso, nesse jarro aqui agora, tá? O ideal aqui é a gente deixar esse fundo praticamente secando, a gente vir trabalhar as luzes mais altas, os highlights, tá? Então os primeiros detalhes a gente começa a colocar. Só que a gente não consegue trabalhar todos os detalhes aqui. Tem detalhes que eu vou começar a ter que trabalhar na outra aula, tá? Algumas luzes mais suaves eu consigo trabalhar. Com muito cuidado, né? Por exemplo, se eu tivesse uma luz no meio aqui, por exemplo, como aqui está molhado, se eu trabalhasse com uma luz aqui em cima, eu poderia puxar para baixo esse risco. Então, isso já não daria certo, tá? Aí eu teria que trabalhar, esperar um processo de secagem aqui para mim trabalhar essa luz aqui por cima, tá? Então, há esses casos, tá bom? Ah, professor, eu tenho que jogar uma luz aqui que transpassa essa lente aqui, essa margem. Para mim não mexer nesse movimento, eu teria que esperar secar, sim. Um processo de 2, 3 dias aí e depois trabalhar... um detalhe final. No caso, eu tenho aqui uma iluminação bem suave aqui, bem sutil aqui nesse caso, que eu vou deixar ela para outra aula. Eu posso trabalhar com um pincel macio fazendo isso superficialmente, só que isso te causa um pouquinho de trabalho, tá? Como a gente não vai terminar ela hoje mesmo, então eu vou deixar para a próxima aula alguns detalhes do vaso. E vamos trabalhar algumas luzes mais altas aqui, ó, um pouquinho de branco, um pouquinho de azul. Algumas luzes que eu tenho sobre a água aqui, ó. A água, ela está pro lado de dentro, né? Eu vou dar uma suavizaçãozinha aqui, ó. Fazendo uma outra margenzinha bem sutil ali na borda, tá? Não muito branco, perceba que o meu branco é acinzentado e muito pouquinho, tá? Ó. Bem pouquinho mesmo, tá?
Vou dar uma pincelada meio ondulada, movimentando a água. Com esse valor mais alto, tá? Fazendo ali a margem ali da água também aqui, ó. Bem suave isso aqui, tá? Isso aqui seria o que está dentro do vidro, tá? Na a parte fora do vidro, a gente vai trabalhar alguns detalhes na outra aula. Eu tenho água, um pouquinho de água nesse vidro, tá? Algumas bolinhas. Que eu vou colocar aqui, tá? Um pouquinho. São bastante suaves, tá? Quando eu dou um toquezinho nessas bolinhas mais suaves, eu dou também um toquezinho nela para esfumaçar algumas. O Carlos disse que esse fundo escuro vai ressaltar as rosas, vai ficar lindo esse quadro. Esse quadro, perdão. E a Sônia Soldão chegou com a gente. Parabéns para o seu enorme talento e obrigado por trazer esta hora tão apreciável. Comentário aí da Sônia Soldão, né? Boa noite, Sônia. Um beijão para você, um abraço. Feliz de ter você na live aqui com a gente, né? Legal, um abraço a Sônia, né? Isso. E o Carlos, obrigado aí pelo seu comentário, tá, Carlos, aí, né? Sobre que vai saltar as rosas, né? Ficar, realmente vai dar aquele destacada nelas, né? Tudo bem, pessoal. O Rosalvo está indo dormir, né? Fique com Deus e bom domingo, Rosalvo. Um beijo pra você, tá? Fique com Deus também, tenha uma noite abençoada. Tenha um feliz domingo, tá? Uma noite de descanso aí. A proteção de Deus aí. Beijo pra você. Obrigada por ter entrado na live aqui e ter estado com a gente, tá, Rosalva? Abraço, Rosalva. Muito bom estar aqui com a gente, tá? Ele está se despedindo, professor. Muito bem. Bom, alguns toques aí de água, tá? Vamos lá para os talinhos aqui. Depois a gente vem trabalhando mais detalhes. A gente tem um pouco de iluminação com pincel mais fino. Que é esse aqui, né? Esse é o número 4. Um detalhe a mais de luz aqui. A gente vai fazer a virada colocando bastante brilho aqui, tá? Um pouquinho de brilho aqui, iluminação. Aqui eu tenho alguns brilhos, alguns pontos de iluminação mais alta também, tá? Vamos jogar o claro aqui também. Vamos trabalhar o talinho. Eu vou jogar aqui um pouquinho de amarelo. Vou jogar no azul, trabalhar um pouco de verde aqui, tá? Vou jogar um pouquinho do vermelho. Vou trabalhar o talinho, tá? Jogando esse verde no fundo do talinho.
Vou abrir um pouquinho a parte da base. Trabalhar um pouco dos tons de laranja. Começar a iluminar um pouquinho, jogando um pouquinho de branco nessa claridade aqui, ó. Essa mesma misturinha que nós trabalhamos. Fazer a luz do lado esquerdo, tá? Muito cuidado para não esbarrar, né? Bom, vou pegar um pincel mais fino. Pincelzinho filete, fica mais fácil trabalhar a iluminação. A luz vem do lado esquerdo, tá? Um pouquinho de branco nesse verde, tá? Então nós temos o nosso verde com amarelo, com um pouquinho do azul ultramar. Quebrei um pouquinho com vermelho. E agora a gente viemos com branco aqui, tá? Essa iluminação. Ok. A Tânia colocou aqui, né? Preciso praticar esta calma do professor quando está pintando. Eu sou um pouco ansiosa. Esta calma dela é gostoso de ver. Essa calma dele, acho que ela quis dizer, é gostoso de ver. Vamos lá. Eu vou trabalhar um pouco da outra rosa, tá, pessoal? Vamos lá. Vou começar a jogar a outra rosa aqui. Algumas folhas. Tudo bem, né? Seguinte, ó, vou jogar um pouco do rosa, vou começar a jogar um pouco do branco aqui, ó. Por que tem essas manchinhas no vidro, professor? A água, né? Ela tem algumas bolinhas, né? Vamos lá, gente, vamos lá. Só vou começar a jogar fundo nessa rosa, em algumas áreas aqui, tá bom? Então eu vou começar a jogar sombra. É, deixa eu voltar aqui então, vamos lá. É verdade. O nosso vaso não está pronto ainda, tá? Lembrando que o jarro não está pronto ainda. A luz está um pouquinho refletida aqui, pessoal. Deixa eu tentar ver se eu mudo a posição aqui. Vai mexer aqui a câmera. Vamos lá, pera aí pessoal, só um minutinho, por favor. Vou tentar ajustar aqui a câmera, tá? Só um minutinho. Ver se eu consigo ajustar a câmera melhor. Dando pra ver bem, pessoal? Parece que quando eu coloco a mão, ela muda. Mas ela fica, não bate o dedo que vai virar a câmera, se você bater o dedo. Mas ela tá assim desde o começo. Assim. Não, tá um pouco estourada. Quando eu coloco a mão, ela começa a mudar, né? A imagem não está legal, pessoal. Não sei se é a transmissão aqui. Vamos lá. Tá, ver se eu consigo trabalhar uma parte aqui dessa rosa, tá bom? Vamos jogar um tom mais salmãozinho aqui um pouquinho, que é o nosso vermelho, um pouquinho do ocre, tá? Algumas áreas mais escuras. É, pode ser que não tenha de terminar ela, que já são 9h15, né? Aqui eu vou começar a jogar a parte de sombra, tá? Ó, em algumas áreas.
Tudo bem, Lidia? Como é que tá o chat aí, pessoal? Tô vendo todos os comentários lidos. Bom, deixa eu ver aqui, ó, a imagem muda, pessoal. Não sei o que tá acontecendo aqui, ó. Percebe que a imagem muda quando eu coloco a mão, né? É por causa do branco, professor. Deixa eu tentar posicionar diferente. Quando tá preto e a rosa tá branca, ela fica um pouquinho estourada. Isso aqui, vamos lá. Dar uma mexida aqui, pessoal, só um minutinho. Vamos começar essa parte do fundo aqui. Tô gostando da imagem, pessoal. Não tô conseguindo trabalhar a imagem aqui. Vamos lá. Aqui eu vou jogar um pouco mais de sombra. Tá? Aqui essa basezinha aqui, ela vai fazer uma voltinha. Ela tem isso aqui, ó, tá? Ela tem esse movimento aqui, ó. Então esse movimento vai gerar um pouquinho mais de sombra aqui nessa parte aqui embaixo, porque a luz vem batendo aqui em cima, tá? O Jordano pergunta qual vermelho é esse da paleta. Jordano, eu estou usando aqui um laca de garanza claro, tá? Laca de garanza, claro. É o meu vermelho. Pode ser um carmim, tá bom? Um pouquinho do azul aqui nessa mistura, as áreas de sombra aqui, tá? Eu vou começar a jogar um toque mais escurinho aqui embaixo, ó, nessa basezinha, tá? Ó. Muito bem. Eu tenho uma área que é escura aqui, que eu acabei não colocando. Deixa eu colocar. Você falou o quê pro Jordano? Que você quer tal. Qual vermelho que é que você falou? Laca de garanza claro, tá? Ah, sim. A Camarta colocou aqui, vermelho é o laca de garanza. Ah, sim. Ela respondeu também em forma de mensagem, né? Muito bem. Bom, Marta, né? Marta é nossa aluna. Tá ligada, que ótimo. Isso mesmo, muito bom. A Leonora aqui, né? Lídia, lamento, mas vejo o resto da live amanhã. Já tenho dificuldade de manter os olhos abertos. 1h20 pra mim, abraço. Leonor, realmente lá é bem tarde pra ela, né? Ô, Leonor, um beijo pra você, tá, Leonor? Um bom descanso e uma boa noite, né? Realmente tá tarde aí pra você já, né? Mas feliz de você ter entrado na live aqui, né? Sua aluna aí, querida Leonor. Meu beijão pra você, um ótimo domingo amanhã, um domingo abençoado pra você. Sim, Leonor, grande abraço. Jordano pergunta, o senhor tem uma paleta de cores específicas que sempre usa em suas pinturas? Jordano? Isso. Sim, Jordano, é essa paleta que eu estou utilizando agora, tá? Geralmente eu uso essa paleta que eu estou usando aqui agora. Beijos, Leonor. Bom domingo pra você aí, tá? Obrigada, obrigada aí por desejar um bom domingo pra nós aqui. Geralmente eu uso sombra queimada, azul ultramar. O azul fitalocianina são dois azuis que eu gosto de estar utilizando, tá? É, o laca de garanza claro, o ocre, o amarelo, o cádmio claro e o branco. Hoje não tem um fitalocianina aí, né? Não. Não precisamos usar, mas... Geralmente são essas cores aqui, tá? São essas que geralmente eu trabalho. É, se você deixar a paleta aparecendo um pouquinho só aí na tela, você vai manter a cor normal aí. Se deixar um pedacinho dela aparecendo aí, vai manter a cor segura. Só vou jogar um pouquinho do amarelo aqui agora, um pouquinho do branco, tá?
Vou só jogar um fundo aqui. Margarida falou que tá parecendo água de verdade, muito lindo mesmo, né? Detalhe que o jarro ainda não está pronto, tá, Margarida? Obrigada aí pelo seu carinho aí, pelo comentário, né? Tá parecendo um jarro de verdade aí, né? Água de verdade. Margarida. Um pouquinho do ocre aqui, ó. Eu trabalho um pouco do laranja, praticamente. Jogo um pouquinho do azul pra criar um pouco de neutro aqui, tá? Colocar a sombra nessa área aqui, ó. Bom, vamos lá. Essa parte aqui também. O ocre, o nosso vermelho. Aqui o do nosso azul aqui, tá? Começar a jogar a parte de sombra aqui. Um pouquinho mais azulada. E mais o azul. Vai ser uma área de sombra. Que eu vou dar pincelada nesse movimento aqui, ó, tá? De baixo aqui pra cima também. Então, tô pincelando aqui, pessoal. Tô colocando aqui o pincel e tô nesse movimento aqui, tá? Um movimento circular. Ele vai entrando pra parte de pétala, tá? Ele vai dando esse movimento aqui, tá bom? Suaviza um pouquinho essa parte. Tá? Reforça um pouquinho com a sombra. Vou suavizando essa parte aqui, tá bom? Vou deixar um pouco de sombra nessa parte aqui. Vou começar a iluminar a parte de cima ali. Deixa eu pegar um outro pincel, número 10. E vamos jogar um pouco de claro aqui, ó. Eu vou trabalhar essa pétala aqui, tá? Então aqui a gente vai começar o que? Iluminar. Então tem um fundo aqui, tá? Primeiramente a gente vem com fundo, tá? Trabalhando um fundo ali. Vou tentar aproximar. Não sei se vai ficar bom aqui, pessoal. Eu vou começar a jogar claridade, tá? Vou dar uma leve suavizada aqui, ó. Eu vou fazer esse movimento aqui. E fazendo essa volta aqui, tá? Descendo algumas linhas aqui, tá bom? Aqui a gente vai colocando ponto de luz mais na parte superior. Viemos trabalhando um pouco mais de iluminação.
Porque a rosa ela tem esses, esses trabalhinhos de luz, de detalhe, que ela não é lisa, tá? Então ela não é lisa, ela é lisa, não. Ela tem essas nervurinhas, tá bom? A gente vai trabalhar um pouco delas aqui agora, ó, colocando, dando essa pincelada, esse movimento aqui, tá? Aqui eu vou dar uma leve suavizada, limpar o meu pincel, lavar ele, né? Tomar muito cuidado com aqueles tons muito claro aqui, né? Uma suavizada aqui. Bom, então a gente tem esses tons mais claros, marcando as linhas da pétala, tá? Essa parte aqui, tá? Eu vou marcando. Depois eu vou iluminando um pouquinho mais, tá? Um pouco mais de iluminação. Como a luz bate ali em cima, ela vai projetando a luz aqui nessa parte superior, tá bom? Pessoal, é o seguinte, então aqui essa parte eu vou iluminar um pouquinho esse contorno aqui embaixo também, ó. Dá um toquezinho nesse contorninho bem suave, ó. E eu já vou suavizando, fazendo a passagem tonal aqui, tá? Bom, é uma área bastante, uma área escura e tem uma leve iluminação ali. Venho com um pouquinho dos verdes, preencher essa parte aqui, ó. Venho com um pouco mais dos verdes aqui também, ó. Fazer essa pétalazinha aqui embaixo. Eu já vou até fazer o fundo dela, tá? Ela preparada aqui, colocando um pouco mais de amarelo. Só avisando aqui, ó. E vou colocar uma outra aqui do lado também, ó. Ok? Usando aqui o verde, coloquei um pouquinho do branco e o amarelo, tá? Pra colocar alguns pontos de luz aqui. Deixa eu deixar preparado aqui, porque na outra aula a gente vai trabalhar alguns detalhes aqui em cima, tá? Tudo bem. Aqui eu vou trabalhar só essa borda do vaso, tá? Trabalhando um pouquinho dos azul, com um pouco de sombra queimada. Vou dar esse movimento circular aqui, tá? Cuidado aqui, tá? Com a mão. Tipo, apoia, pode apoiar o dedinho na tela em alguma área, tá? Se necessário. Muito cuidado. Então, antes de fazer a iluminação, eu coloquei um fundo mais cinzinho aqui, tá? Um tom mais escuro aqui, um pouquinho mais cinzinha da parte esquerda, onde vai a iluminação, tá?
E agora a gente vai com um pouquinho mais claro aqui, iluminando. Tô mais azulado, iluminando aqui. O brilho aqui nessa parte de cima. Eu vou suavizando. Então, eu tô apoiando o dedo aqui, tá? Tem um brilho ali em cima. E um brilho aqui embaixo, um pouquinho, ó. E desço aqui para baixo, ó. Essa parte nós vamos detalhar mais na outra aula, essa parte do brilho aqui embaixo, tá? Vou dar uma leve suavizadinha aqui, ó, para baixo. Dando algumas pontilhadinhas, tá vendo? Eu tô segurando meu dedo aqui na tela. Então, eu apoio meu dedo aqui, eu consigo trabalhar melhor esses detalhes, tá? Então é muito importante a gente trabalhar com o dedo apoiado, tá? Tudo bem? Bom, pessoal, aqui nessa parte eu vou deixar para outra aula. Deixa eu tentar distanciar um pouquinho aqui, tá? A imagem não está legal, pessoal. E a gente também não vai esticar muito essa aula, porque eu quero terminar na outra aula. Deixa eu tentar afastar um pouquinho, tá? Que vocês vejam. Vamos lá. Bom, eu tô percebendo que na hora que eu coloco a mão, ela tá mudando a imagem, tá vendo? Então eu tô tendo alguns problemas aqui com a imagem. Eu vou ter que tentar configurar isso na outra aula, tá? Bom, mas eu quero já indo para as partes finais aqui, pessoal. Lembrando que a gente vai continuar na outra aula, tá joia? A Marta disse que ela precisa sair da live, mas não estou me sentindo bem, né? Uma boa noite a todos e feliz domingo a todos. Marta, melhoras pra você, tá? Não sei o que você tá sentindo aí, mas melhoras, tá? Você fique bem. Você tem uma noite aí tranquila, abençoada, de descanso, tá? Um feliz domingo amanhã, tá bom? Um abraço, um beijão, feliz de ter ficado na live conosco, tá? Nossa aluna Marta aí se despedindo, né? Marta, melhora sim. Mas já vamos encerrar também, tá, Marta, já? Pessoal, a gente já tá encerrando essa parte, tá? Pra não ficar muito extensa, não quero ficar esticando muito aqui, tá? A ideia é que a gente possa trabalhar junto aí. É, sem muita demora, né? Ok? Lígia, como é que tá o chat? Algum comentário? Alguma dúvida? Não, tô olhando todos que aparecem aí, não tem problema. O pessoal tá mais tranquilo hoje, tá de boa, né? Ligadinhos assistindo, né, professor? Muito bem. Ó, dando alguns retoquezinhos só no fundo, tá? Que tá aparecendo ali. Então, muito bem. Bom, com isso então, se não tem nenhum comentário, nada, a gente vai finalizando essa live aqui e daí a gente vai continuar na outra aula. Lembrando que na próxima aula, no sábado, a gente vai estar continuando, tá? E a gente vai entrar... Nós vamos dar um grande avanço na outra aula, tá joia? Essa aula a gente preparou mais esboço, trabalhou o risco, então a gente trabalhou bastante essa parte do desenho. Na outra aula a gente vai conseguir trabalhar praticamente essa rosa e concluir praticamente o nosso trabalho aí na outra aula, tá joia? Então aguardo vocês comigo aí no sábado que vem, tá bom? Preparados e animados para o próximo sábado aí, para a gente poder terminar esse trabalho, tá? Então, como eu falei, eu não vou esticar muito aqui, mas nós vamos continuar no próximo sábado, beleza? Então tá aí, né? Tânia Cantinho aqui, boa noite, casal abençoado de ficar em pleno sábado aqui com a gente. Uma alegria pra nós, Tânia, ficar aqui com vocês os sábados à noite, né? Beijo, obrigado pelo seu carinho também com a gente aí, tá? Uma boa noite, descanso. Ana Maria GB, boa noite, Ana Maria. Aula linda, né? Obrigada aí, nessa aluna aí. A Rita, boa noite a todos, feliz domingo a todos, feliz domingo, Rita, um beijo pra você. Jordano, que pena, vai nos deixar ansiosos. Ô, oh, Jordano, tá meio pouco tarde. É, pessoal, né? A gente já tá com 2 horas e 20 de aula já aqui, então a gente vai esticar muito, né? Então,
Então, por isso que a gente vai dividir para não ficar muito extenso. Verdade, ficaríamos aqui, mas fica tarde para alguns que tem horário diferente, né, em outros estados aí. Então fica tarde para acompanhar ao vivo, né? Ana Maria, sábado que vem, isso, sábado que vem estamos aqui de novo, tá? A partir das 19 horas, continuando aqui as rosas, tá bom? Duvalina mandando um beijo aqui, boa noite. Pessoal, eu vou me despedir, né? Aldenita, boa noite, estou adorando essa aula. Ah, ela colocou aqui, mas retratou, mas disse que estava adorando a aula. Estava lendo, ela retratou. Duvalina, animado já, né? Então tá aí. Então vou me despedir, tá, pessoal? Um beijo para vocês, um abraço, que Deus abençoe cada um. Uma boa noite aí de sono, descanso para vocês. Um feliz domingo amanhã. Obrigado pelos likes, pelos compartilhamentos. Obrigado pelo carinho, tá bom? De todos vocês aí. Fique com Deus. Espero você até sábado que vem, tá? Antes disso. É, isso aí. Tchau, tchau. Fique todos com Deus. Pessoal, deixa eu afastar aqui um pouquinho, né? Tudo bem. Pessoal, muito obrigado pelo carinho, tá? Eu vou precisar mexer um pouco na câmera aqui que tá tendo problema. Mas muito obrigado. Muito grato pelo carinho de vocês, um grande abraço, lembrando que sábado que vem estaremos aí novamente, tá? Continuando aqui essa parte da rosa, tá? E concluindo aí nosso trabalho. Um abraço a todos vocês, tenham todos uma boa noite de paz e nos vemos na próxima aula. Grande abraço, pessoal. Tchau, tchau.